vilão aqui tá de... É o Café Jequié. Aqui no Mercado Paulista, São Paulo, tá de R$7,99. O feijão. O feijão aqui tá de... Esse aqui é o quê? É o feijão carioca. Nós pegamos do qual foi desse aqui? Tem o carioca de R$7,69. E tem o... Nós pegamos desse aqui, não foi? Esse aqui, R$7,99, feijão bom. É, feijão... Ele tem muita partezinha quebrada, mas feijão mole, você cozinha ele rapidinho. Aqui tem o... Esse aqui é o feijão fino. É, mas eu acho... Aqui tem o... Feijão do lar, que é um feijão bom também. Mas desse aqui, no caso, eu gosto mais do carioca. Aqui tem o café... O café Rio Novo também, que é um café muito bom, tá de R$6,99. Mas só que tem um arroz, esse aqui é o arroz Safira. Vai sair o áudio. Safira. Cadê o arroz Safira? É um arroz muito bom também. Esse aqui ele tá de... Cadê o preço? Tem preço, né? O óleo soja. O soja tá de R$6,99 aqui também. Qual é o preço desse arroz Safira? Safra. Ah, é o arroz Safra. Falei errado. Arroz Safra. Tem o macarrão, o macarrão gameleira, muito bom. Tá de quanto esse gameleira? R$12,99. Tem uma tapiocazinha aqui do preço bom. E essa tapioca aqui? Ah, tem um preço. É, a tapioca R$5,75. É, o preço aqui não tá ruim não. O preço aqui tá excelente. Feijão padinho. O feijão padinho, deixa eu ver o preço aqui pra vocês. Quanto? 5? R$7,89 o feijão padinho. Seria esse aqui, ó. Pessoal, hoje eu tô aqui no mercado e aí eu tô fazendo registro aqui das coisas aqui. Nós estamos no Natal, né? Pra ver se algumas coisas baixou, se tá do mesmo preço. Aqui tem um feijão preto também, pra feijoada. Tá de R$9,99. É isso aí. Tem as verduras, tomate. Tomate aqui tá de... R$2,75. A batata aqui tá de R$13,99. O alho R$5,99. Cebola. Vou até boa aqui, mas tô faltando botar mais. R$4,99. Cebola branca, meu valor. E aqui tá o chuchu. Tá de R$4,89. Aqui vende o alho também no pacote, pessoal. Aqui vende no pacote, tá de R$8,99, né? Pois é. Aqui é o quilo. Tem batata doce também, que tá de R$3,89. Inhame. O inhame aqui
tá de R$100. Costela tá R$12,99. Costela R$12,99. O preço tá bom. 12, né? As bananinhas da prata aqui da hora. É R$1,99. A banana já tá bem, bem madura. Tem outras mais verdes. É, o preço tá bom. Banana da terra, R$5,49. Isso aí. Maxixe, R$3,22. Limão, limão rosa. Limão rosa? É, parece limão rosa aqui. Que limão é esse aqui? Não tem a placa aqui não. Pois é, abobrinha, pessoal. Aqui tem abobrinha, ó. 3,15. Vai fazendo as conclusões de vocês aí no lugar que vocês moram. Aqui é o Brinjelo, a Brinjelo. É 99 centavos. A abóbora é R$4,97. Ou seja, o quilo, né, pessoal? E é isso aí. Hoje eu vim minha esposa aqui fazer umas compras aqui. E aí, estamos aqui vendo o preço. Sabe de quanto aqui o arroz foi? Ah. Ouve, R$2,99. Tá até bonito, pessoal. Fresquinho. Nosso pendozinho aqui, ó. Alface. Cebolinha, alface. Mas é isso aí. Temos aqui abacaxi também. Abacaxi aqui tá de R$3,99 a unidade. Laranja, 49 centavos a unidade. Aqui temos processada, 10,75 quilos. Aqui temos as maçãs, tá até bonita, pessoal. Aqui também é maçã, a mesma coisa. Manga, essa manga tá de 2,79. Um pouquinho da hora aqui também, ó. Um pouco verde, 2,99 por quilo. Tem coco, é isso aí, R$2,99. Essa melancia aqui, não sei qual o... como é o nome dessa melancia, mas ela é diferenciada. Temos aqui, pessoal, também cesta. Uma cesta aqui, ó, já preparada, de R$399. Material de qualidade, viu? Muito bom. Show de bola. Fiquei para todo o preço, pessoal. R$99,99. Vem o que? Um fubá de milho, dois macarrão, um coisa de tomate, um óleo, dois biscoitos, quatro açúcar, quatro arroz e dois feijão. Essa aqui é de R$99,99. Essa daqui ela é completa. Essa daqui ela vem. Dois biscoitos, gameleira, coca-zói, cinco café, uma farinha de trigo, farinha de mandioca, dez açúcar, 12 açúcar. Isso aí, 12 açúcar. Isso aqui fica pra R$399. É uma cesta até grande, viu, pessoal? Aí ela é acompanhada com esse aqui de baixo, ó. Certo? Aqui é uma cesta. Tudo isso aqui é uma cesta, ó. Daqui até embaixo. Três óleos, duas coisas de tomate, coisa pra feijoada. É?
Aqui vai dar mais ou menos 2 quilos. Eu tô olhando aqui a cesta aqui no mercado aqui em São Paulo, tá bom, o preço tá bom. As maçãzinhas já na embalagem, ó. Essa aqui é sem semente. É. Não tô vendo o valor aqui, ó. Top, show de bola. A maçã muito bonita. Duas maçãs. 8,41. E é isso aí, pessoal. Aqui eu simplesmente tô mostrando o preço das coisas. Rapaz, eu tô procurando aqui uma garrafa. Ah, tem aqui, ó. Uma garrafa térmica dessa aqui, ó. Tô precisando de uma dessa. A minha quebrou. Aqui tem essa aqui preta de 57,29. Aqui tá de... é Aladim. Tem que tá R$50,45. Eu quero comprar uma pra mim de inox. É isso aí. Tem uma dessa aqui que eu vi na internet que ela é de... ela é elétrica, pessoal. Você põe o café, o leite, qualquer coisa, você deixa na tomada. Aí já fica quente direto. Ovilho azedo. Aqui eu não entendo, não sei bem o que é isso aqui não. Polvilho azedo. Deixa eu ver aqui. Polvilho de mandioca azedo. Isso aqui parece, fala polvilho. Isso aqui, pessoal, acho que é aquele a goma, né? É a goma da mandioca. Outra coisa que eu tô precisando, vou comprar depois, é uma panela dessa aqui, ó. Tô precisando de uma panela dessa, o preço tá de R$179,99. R$170,99. Tá bom. E tem dela do preço normal de R$200. Ou seja, quantos litros? Garantia de um ano, 10 litros. R$199,99. Mas daqui ela tá mais barata, porém ela é 4,5 litros. E a trava dela é diferente. Eu gosto de vir aqui, eu me sinto bem aqui nesse mercado, porque sei lá, é diferente. Refrigerante aqui, ó, R$6,29. Sabores variados. Esse aqui é o Nerd 3G. Esse aqui eu não entendo muito bem, não conheço aqui é o quê. E aí, beleza? Cura? Beleza, show de bola, energético, pessoal. Você que gosta de fazer uma academia, eu acho que aqui ajuda. E as canas bravas aqui, ó. E é isso aí. O mercadinho aqui é bom, completo, viu? Panela, você quer fazer um fim, olha os caldeirão aí da hora aí, ó. Ah, rapaz, quero ver se eu acho aqui um spray prata. Deixa eu ver aqui o valor. Tá de R$34,99. Isso aqui deve ser bom, viu? Porque pelo preço. Que aqui varia da marca também, né? É vários otários. Rapaz, onde a energia foi embora, mas eu sofri, viu? Sem uma lâmpada pra poder andar no escuro. É top. Ração pra pet, ó. Pra pet, pessoal. Filhote. R$26,25. Aqui é o pedigre, um negócio assim. Porque aqui tem vários preços também. Girassol, semente de girassol, ração. Aqui você acha ela já pesada. R$8,79, R$78. Tudo variado. Tem de tudo aqui. Esse tempero, ó. Bom. Escarlate.
peixes aqui, pessoal. E o valor dos peixes? Sardinha, R$16,79. Preço das coisas aqui tá bom, pessoal. Cadê a Adriana? Eu gosto de tomar esse suco aqui, pessoal. Esse suco aqui eu gosto de tomar, só que eu porém. São muito gostoso ele, mas minha esposa tá querendo tirar de mim, porque o negócio tá muito bom pra saúde, mas. Pegou aqui já? Vou pegar aqui, deixa eu ver um. Dois. Três. Aqui é laranja. Laranja, uva e limão. Deixa eu levar o carro para onde você queria melhor. Deixa eu... É. Que boa, que boazinha. Tá de quanto é que boa? Tá de quanto é que boa? Que boa aqui tá de 1,89. Deixa eu empurrar. Dá umas coisas aqui para feijoada. Charque, né? Você quer charque, né? R$20,99. Tá onde? Cadê? As carnezinhas boas aqui, pessoal. A costela tá de quanto, amigão? Carne boa. Muito bom. Qual o preço, pessoal? Você quer o... Aqui tá a tabela, já pegou aqui? Tabela de ovo aqui tá 12. Deixa eu ver o preço aqui, acho que não tem preço não. Se tiver é melhor. Vou pegar uma dessa aqui também. Não pode ficar sem ovo não, pessoal. O ovo faz parte da nossa... Tá de quanto a costela? R$13? Show de bola. É, cadê? Eu não sei, a senhora olhando assim, eu não sei não. A costela fica onde aqui, irmão? Ah, beleza. Show de bola. Rapaz, o preço tá bom, pessoal. Costela de 13, qual é o... Isso aqui é peru, né? É a de 15. Peru, 22,99. Essa delegada tá ali. Tá? 4 quilos, 2 quilos, né? 2 quilos, igual. Então, peru, pessoal, R$22,99. Aqui é o bacalhau. R$64,99. Show de bola. Quero levar uma tabela de ovo dessa aqui, não sou preso. Sabe me falar o preço do ovo? Eu pego uma tabela de ovo dessa aqui. Pode botar lá no carrinho, né? E aí assim, pessoal, nós já pegamos uma boa parte. Agora todo mundo pegando o restante. Você vai vender quantos quilos, chefe? 2 quilos, irmão. Mais de quanto ovo, tu sabe? Tá. R$16,99, pessoal, o ovo. Você... É. Show de bola, pessoal. Tá bom, você quer o quê? Farinha. Farinha de mandioca. R$5,95 o quilo. Show de bola. Eu gosto disso aqui também, ó. Aqui a farofa, R$8,75. Muito bom esse aqui. Já tem um sal para churrasco, já temperado. Esse aqui.
aqui já temperado, R$25,75. Pessoal, desde já, deixa o like de vocês, me ajudar nesse canal. Hoje eu decidi fazer um vídeo diferente aqui, pessoal, mostrando o preço das coisas aqui no supermercado São Paulo. Pedi autorização ao rapaz e ele me autorizou. Sem mostrar a imagem das pessoas. Tem amendoim. Que é sal. Agora, pegou a costela? Deixa eu pegar o carrinho. Hoje eu sou motorista aqui, pessoal. Já bati duas vezes aqui numa coisa aqui, mas graças a Deus não acidentou ninguém, não. Olha, fígado. Isso aqui é o quê? Isso aqui temperado é frango. É. Meio da asa. Esse aqui é nosso? Dá pra trazer. Ah, vai pesar, né? Dá pra trazer, né? É isso aí. A costela aqui eu achei do preço bom, pessoal. Você tá entendendo, não tá ruim, não. Com esquilo no meio, aqui tem mais tudo, né? É. É. Aqui deu R$36,87, 37, né? R$7. Aqui deu 2 quilos e um quebrado. Bota esse ovo por cima. Pronto. Beleza. Salzinho. Farofinha. Existe ela vários sabores, é? Ou só esse aqui mesmo? Você costuma pegar do qual? Ah, não, desse aqui não, né? Fica mais caro. De 5, esse aqui é mais fino, é o refinado, né? Tem ele mais refinado. Tem a marca. Hã? O quê? Eu acho que sim. Tem um óleo de R$6,99, pessoal. Não sei se eu já mostrei, o soja. Tem água aqui também, de R$11,99. Garrafão. Isso aí. Fogão. É, já olha, que melancia é essa aí? Ela é diferente das outras. É. É? R$25,90, R$26. Isso aqui é o quê? Melão, isso aqui é melão? Não conheço isso aqui, não. Deixa eu ver o nome disso aqui. Vocês conhecerem, souber o nome dessa fruta aqui, me fala aí que pra mim é. Já é outro modelo. É, aí é melão. Isso aqui eu não sei que fruta é essa aqui, não. Pode ser que seja também, né? Mas eu quero ter a certeza. É. Show de bola. Tá bonito aqui. As coisas tá bonitas. Isso aqui é melancia. Aqui é o quilo. Isso aí. Como é o nome dessa fruta aqui, amigão? Melão. Melão? Ah. É melão, pessoal. E é isso aí, pessoal. Show de bola. Que tá no ritmo do Natal. Mas essa de 5,59 seria qual? Deline. Delicada. 5,59. Uma dessa aqui é o que? Meio quilo, é? 500 ml. É isso aí. Quer levar um pãozinho, não, amor? Vai levar um pão, não? Ali, ó. Ah, desse aí? É. Tem coisa, a gente pega um pãozinho desse aqui.
Panetone. Panetone já começou a aparecer. R$13,99. Papai Noel aqui tá esperando. Oi? E o coisa de bolo? É bolo pronto aqui, né? Bolo pronto. Tem esse preço aqui de R$7,25 até o mais barato, de R$4,99. Seria qual? Esse aqui. Esse aqui é R$4,99 também? Esse aqui também de R$4,49, são muito saboroso. Sempre nós pega dele aqui, é bom. Não é não. As caixazinhas aqui do peixe bom, pessoal. Deve seguir R$129, caixa boa. Aqui é no mercado de São Paulo, pessoal. Esse aqui também é a churrasqueira. Logo para agora na época do Natal. Tá de R$279, cafeteira. Tem isso aqui, quando você vê o nome disso aqui. Batedeira, pessoal. Eu conto o preço de tudo, porque fica melhor pra gente. Muito top. Fogão. Tem um fogão aqui, pessoal, é 5 bocas. Dá R$129,59. Esse aqui 4 bocas, fogão bom também. Smalltech. R$79,99. Tem esse aqui também. R$76,99. Tem essa churrasqueira aqui, pessoal. Vou mostrar a frente pra vocês. Vocês têm uma base. Faz aqui, ó. Aqui são a frente deles. Isso aí, o mercado aqui é completo, gente. Completinho de tudo. Um potinho desse aqui é R$10. Completo, né? Aqui é R$1 a unidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, vem 10 unidades. Cajá, cajá é muito bom. Aqui tem cajá, tem gavriola, tem maracujá, tem goiaba. Isso aqui é o quê? Jenipapo. Se achar polpa de jenipapo nessa época aqui, pode pegar, porque aqui tem o que? Caju. Temos aqui também, deixa eu ver, manga. Tem essa escura aqui, deixa eu ver que sabor é esse aqui. Essa aqui é o que? Uva. R$5,50, tá caro? O quilo? É? Não, acho que não. É. O preço aqui tá bom. Não tá ruim não. Tem uns biscoitos aqui que uma vez eu procurei em São Paulo e não achei. Isso é aqui mesmo, se você achar em São Paulo, se tiver, o preço é mais caro. Na capital de São Paulo. Aqui, graças a Deus, tem algumas variedades. Muito bom. Muita variedade de biscoito. Tá querendo levar uma bicha dessa aqui, ó. Que aqui na nossa cidade tá faltando energia e quando falta é um sofrimento pra voltar. Dessa aqui, ó. Coisa pra casa.
coisa pra casa que tá tendo aqui, pessoal. Muito bom.